pra vocês aqui, ó. Ela veio por causa do barulho demais, não é pra não ficar entregado. Tem um sensor aqui, ó. Tá. Isso aqui, ó. Aqui é um sinal de ouro, natural. Aqui, ó. Aqui é um vento de ouro. O barulho da água pode atrapalhar, mas aqui eu tô mostrando pra vocês ao vivo. Dentro da rocha. Isso aqui não é rocha de quartzo, não. É outra rocha. Você vê se foi melhor aqui, ó. Essa massa vermelha. Estão vendo aqui, ó, pedacinho de ouro, dá pra você ver aí, aqui, ó, isso aqui é de natural, só que a gente desceu muito lá dentro, eu não trouxe ferramenta aqui por enquanto, aí nós vamos em outra hora aqui pra tirar isso aqui, ó, pra tirar isso aqui, na verdade, dá pra tirar um pouquinho, isso aqui é só na dinamite pra tirar isso aqui é muito ouro. Aqui, ó, como é que é, os fios, ó, ouro de verdade, aqui ó. Olha, eu tô vendo um barco aqui, ó. Isso aqui é umas coisas que dá dentro, bloco de ferro e o ouro, né? Isso aqui, ó. Tá vendo aqui, ó. Tá amarelo. É isso aí, brigadão. Aqui é água cristalina, vem da rocha. Quando você vê esses bichinhos que andam em cima da água assim, ó. Você pode tomar água, isso aqui é mais rico do que água mineral. Essa é água mineral, que vem dali, ó. Debaixo daquela pedra, olha aí. Olha lá de onde vem. Vem ali, ó. Debaixo da pedra. Dá uns 300 metros de fundura para dentro do campo. E aqui eu vou dar uma olhada aqui no aspecto. Pedra vermelha. Eu não sei que pedra é essa. Aí eu tenho que levar. Porque isso aí vai vendar. Aí é só geólogo. É geólogo. Confundo geólogo com geólogo. Tem que levar porque tá parecendo que é o palo aí. Olha o tamanho da aranha ali, ó. Aqui, ó. Olha o mineral aqui, ó. Tá bem aqui. Consegue? Não, entra aqui, vem por ali, vamos pegar esse verão aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui, ó. Só que primeiro eu vou tocar esse bicho ali, que tem um bichão aqui, uma aranha. Uma aranha aqui que tá aqui. Ela é muito venenosa, esse tipo de aranha. Tá? Deixa ela pra lá, ela se vira pra... Aí, ó. Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Aqui, ó. Isso aqui é tudo esmeralda. Aqui, ó. Essas coisinhas pequenininhas aqui, ó. Ó. Olha que é esmeralda. Tudo isso aqui, ó. Eu tenho que vir com mais tempo. Pra mim vir com ferramenta melhor. Pra mim tirar elas. Todas essas pintinhas aqui, ó. É esmeralda. Mais esmeralda.
Isso aqui não é, mas é uma pedra meio vermelha. Mas essa outra aqui é esmeralda. Eu não quero quebrar ela. Vamos ver se eu tiro. É duro, hein? Essa rocha que monta ela. Vê se eu consigo tirar ela. Sem estragar ela, pode aí se estragar. A pedrinha. Olha lá. Olha lá, esmeralda. Isso aí, gente. Mostra mais uma aguinha para eles ali. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some.